E por fim, continuando de liberdade, né? O que que o Bakunin pensa, né? Um pouco mais aprofundado sobre liberdade de opinião política, principalmente, levando em consideração no anarquismo. O que que ele pensa? E ele vai dizer o seguinte: a liberdade de qualquer indivíduo maior, homem e mulher, deve ser absoluta e completa. Liberdade de ir e de vir, de professar claramente todas as opiniões possíveis, de ser indolente ou ativo, imoral ou moral, numa palavra, de dispor da sua pessoa e dos seus haveres, à sua vontade, sem dar contas a ninguém. Liberdade de viver tanto honestamente pelo seu próprio trabalho, como explorando vergonhosamente a caridade ou a confiança privada. Contanto que essa caridade e essa confiança sejam voluntárias e não lhe sejam prodigalizadas por indivíduos maiores. Liberdade ilimitada, sem qualquer espécie de propaganda pelo discurso, pela imprensa, nas reuniões públicas e privadas, sendo o único freio a essa liberdade a força salutar e natural da opinião pública. Liberdade absoluta de associação, sem excetuar as que pelo seu objeto sejam ou pareçam imorais, e mesmo as que tenham como objeto a corrupção e a perversão da liberdade individual e pública. A liberdade não pode nem deve defender-se senão pela liberdade. É um contrassenso perigoso querer defendê-la sob o pretexto especial de a proteger. E como a moral não tem outra fonte, outro estimulante, outra causa, outro objeto senão a liberdade, e como ela própria não é senão a liberdade, todas as restrições que se impuseram a esta última com o fim de proteger a moral foram sempre em detrimento desta. Aí ele continua. Sendo a liberdade em cada indivíduo inalienável, a sociedade nunca sofrerá quando um indivíduo qualquer aliena juridicamente a sua liberdade, ou quando a compromete num contrato com outro indivíduo, sem que ser no pé de mais completa igualdade e reciprocidade. Portanto, ela não poderá impedir que um homem ou uma mulher, desprovido de qualquer sentimento de dignidade pessoal, façam um contrato com outro indivíduo numa relação de servidão voluntária. Servidão voluntária, mas considerá-los como indivíduos viventes da caridade privada e por isso destituídos do usufruto dos direitos políticos durante a duração dessa servidão. Aí ele continua. Peraí que eu estou mexendo aqui. Seja qual for o seu objeto, todas as associações, como todos os indivíduos, devem usufruir de uma liberdade absoluta. Nem a sociedade, nem nenhuma parte da sociedade, comuna, província ou nação, tem o direito de impedir indivíduos livres de associarem livremente, com objetivo qualquer, religioso, político, científico, industrial, artístico ou mesmo corrupção dela, e exploração dos ignorantes e dos tolos, contanto que já não sejam menores. Combater os charlatães e associações perniciosas é um assunto exclusivamente da opinião pública. Ou seja, não vai ter alguém lá e vai falar: olha, isso não pode. É a opinião pública que vai dizer se pode ou não. Se eu quiser fazer uma igreja de charlatães e tem gente que vai acreditar, pro Bakunin, problema das pessoas. Pode chegar lá e falar: ah, é a sociedade anarquista proíbe. Não, pro Bakunin não pode proibir. Ele acha que, como eu estava dizendo no outro vídeo, né? Ele acha que com o tempo, pela educação, as pessoas vão abrindo mão, né? Vão abrir mão de serem feitas como otárias, escravas e assim por diante. Mas não tem como alguém na sociedade, um grupo especial de anarquistas, né, iluminados, acima dos outros anarquistas, vão dizer o que pode ou não ser apregoados, né? Isso é muito interessante, viu, pessoal? Porque, né, tem, por exemplo, livros anarquistas que eu já vi falando assim, tipo de formação de milícias, né? E vão organizar a sociedade. Até aqui o Bakunin não está dizendo isso, ok? Então ele está dizendo o quê, basicamente? Ele está dizendo que as pessoas têm a liberdade que elas quiserem. De se associar, de não se associar, né? De ser, ter religião, não. Uma opinião política diferente da minha. Então o anarquismo, para uma sociedade anárquica, não é uma sociedade que todo mundo pensa igual. Pelo contrário. Ele está deixando claro aqui. Sociedade anárquica é uma sociedade plural. Onde todo mundo pensa naquilo que quer pensar e acabou. Então a liberdade no Bakunin é restrita
Até na sociedade anarquista. Porque eu fico confuso, às vezes, quando alguns anarquistas falam: ah, vai chegar uma hora que todo mundo é anarquista. Mas se todo mundo chegou a ser anarquista, então acabou a liberdade. E é isso que o Bakunin está dizendo. Não tem como. Uma sociedade anárquica é uma sociedade livre. É uma sociedade na qual as pessoas possam, né, divulgar as suas ideias. É isso que é a sociedade anárquica. E com o tempo, para o Bakunin, a partir da educação, as pessoas vão se deixar, não vão mais se deixar ser escravizadas e assim por diante. Ok? Então, isso é a primeira coisa aí que ele está dizendo sobre a questão da liberdade individual e de associação. E para fechar esse raciocínio, né? Será que o Bakunin defende, já que ele é contra o Estado, ele defende nação, pátria? Vai dizer o Bakunin sobre essa questão da liberdade. O Estado não é a pátria. É a abstração, a ficção metafísica, mística, política e jurídica da pátria. As massas populares de todos os países amam profundamente a sua pátria. Mas é um amor natural, real. O patriotismo do povo não é uma ideia, mas um fato. E o patriotismo político, o amor do Estado, não é uma expressão justa deste fato, mas uma expressão desnaturada por meio de uma abstração mentirosa e sempre em proveito de uma minoria exploradora. A pátria, a nacionalidade, assim como a individualidade, é um fato natural e social, fisiológico e histórico, simultaneamente. Não é um princípio. Só se pode chamar um princípio humano ao que é universal, comum a todos os homens, mas não a nacionalidade. Mas não a nacionalidade separa-os. Ela não é, pois, um princípio. Mas o que é um princípio é o respeito que cada um deve ter pelos fatos naturais, reais e sociais. Ora, a nacionalidade, assim como a individualidade, é um desses fatos. Temos, pois, de a respeitar. Violá-la é um delito. E para falar a linguagem de Mazzini, ela torna-nos um princípio sagrado sempre que é ameaçada e violada. É por isso que me sinto francamente sempre o patriota de todas as pátrias oprimidas. E ele vai continuar. Nós inclinamo-nos, por isso, diante da tradição, diante da história, ou melhor, reconhecemo-las não porque elas nos apresentam como barreiras abstratas, elevadas metafísicas, jurídica e politicamente por sábios intérpretes e professores do passado, mas somente porque elas passaram realmente no sangue e na carne, nos pensamentos reais e na vontade das populações atuais. Ou seja, ele não condena a ideia de nação. Então, o internacionalismo do Bakunin é aquilo que eu já comentei em algum dos vídeos, né? Até num vídeo que eu fiz sobre internacionalismo. É o congraçamento de nações. Não vai acabar com as nações e agora só vai ter uma única nação. Não. É um congraçamento das nações. Como ele diz aqui, as pessoas se identificam com a sua pátria, com a sua nação, não necessariamente com o Estado. É uma grande confusão que às vezes alguns anarquistas fazem, né? Como juridicamente parece que Estado e nação é uma coisa só. Você pode ser, se você é a favor da nação, você é a favor do Estado. Ele está deixando claro isso, de que Estado é uma coisa, né, o poder político, e a nação é um desenvolvimento natural das pessoas por amor à sua pátria, ao lugar que ele nasceu. E ele não vê isso com nenhum problema. Então, fechando esse vídeo, então a associação do indivíduo no coletivo, esse coletivo pode ser uma nação, né? A pátria, então, existente aí não é necessariamente ligada ao Estado. O congraçamento de todas essas nações num espírito federativo é a busca ideal que a gente tem, mas a liberdade de pensamento tem que ser irrestrita. Caso contrário, a gente vai querer fazer um decreto para tolir a liberdade, e aí o Bakunin acha que qualquer decreto para fazer isso acaba com a liberdade. Enfim, então. Fechando aí essas questões de liberdade Bakunin, eu acho que dá uma ideia geral aí de como os anarquistas pensam o conceito de liberdade. Então, um abraço a todos e todas.